Como você deu início à sua carreira de atleta, Giovana? Então, eu fui chamada na escola para fazer um teste na ginástica do Flamengo. E aí, quando eu tinha 4 anos, e aí eu fiz um teste e passei. Aí eu fiquei na ginástica até meus 9 anos. E aí eu tive um problema lá, porque eu travei em algumas coisas, porque eu tinha caído. E aí eu fui chamada também para fazer um teste nos saltos ornamentais depois. E aí eu fui ver como era, porque algumas amigas minhas também tinham ido. E aí eu fui lá, gostei, passei e fiquei até hoje. Em relação aos saltos ornamentais, você treina aonde? Eu treino no Maria Lenk, mas agora eu vou treinar no Fluminense porque a piscina fechou. Você antes treinava no Tijuca. Como é que foi a transição para o Botafogo, que é o seu atual clube? Então, eu mudei de clube porque a gente tinha que pagar algumas coisas na viagem, né? Então, o Tijuca não pagava e aí a gente foi ver como seria no Botafogo. Então, o Botafogo ajudou a gente até na troca do clube e na viagem, para pagar alimentação, transporte. A estrutura do Botafogo é melhor que a do Tijuca? Então, o Tijuca era um clube de mais de sócio e o Botafogo é mais de atleta, só que lá no Botafogo não tem piscina de saltos e nem no Tijuca, por isso que eu treino no Maria Lenk. Em relação aos campeonatos, quantos pódios você já teve? Ai, são muitos, não lembro. Qual foi a medalha mais importante? A medalha mais importante foi a do segundo lugar no sincronizado nos Jogos Pan-Americanos em 2015. E atualmente, qual o seu principal sonho, seu foco? Então, meu foco agora é na Olimpíada, porque agora no dia 20 a gente teve uma última competição, que era a última eliminatória para a Olimpíada, e aí eu consegui passar no sincronizado. Então, agora o foco é treinar para as Olimpíadas.